Eu sei que eu conheço o nível da minha coisa. Onde eu sei que a voz foi isso muito bom. E depois eu não sei. Dá-me se eu acordar o blog. Ficaria um bocadinho. E eu não mal disse, né? Aquele outro dia. Ah, não é drástico, só que era, olha, é drástico. Ah, acho que é emprego. Seria na minha monitora, isso é um pouco alto. Se eu ficar, eu te cheguei em restrição. Pois pula lá, juro. Zidete pula lá, como disse a Mihaela. Pode ter que a Mihaela, não pode ir lá tudo dentro do monstro. Dá, quando você é nervosa, tá? Eu esbogar, pula lá, juro. Então, della Lechnad intellettuale della Lombardia. Io non faccio, io non ci vedo, non mi faccio slam, morta da fome, diz que é morta. Já quero um cadáver. Diz que é morta, conhece, quando faço declaração, da doia, de 6 milhões. Eu zice, am timpul la mea de Sorin Oprescu, de pe chilul meu, ce chilul meu face aici? Bagă expoziție, eu putu-s morți în mod. Nu, fata zice, uitați, telefonează. Nu, nu mai expoziție. Și se roagă de aia, hai, vă rog eu frumos. Vorbim eu duios. Și aia ne dore în pul. Ne dore, uite aici jos, la pulă. Aia cum? Unde vă dore? Ne dore jos. La pulă. Ne dore în pulă. Păi, vă rog eu frumos. Ne dore jos. Ne doar la pulă. Păi de ce? Păi dacă ne-ați votat. Ne doar până în pulă. Facem cașcaval original! Păi de ce? Era să zic Adriana, mamă, ce monstru era asta. Păi și Adriana, nu prea era intuibilă, asta n-a prea fost ca altfel intra până la pula asta, dar ea era fata, nu pune bot, aia înseamnă, nu pune bot. Ai, băi, știi câtă șpagă pot să fac eu? Cât pot să fac și fată? Deci, pentru 1 km de drum, pot să fac 1 miliard de lei. Nu pune botul. Nu contează banii. Și am
ter no contato do banco. No contato do banco. Tu vai ter que fazer. Pois é, mano. Você dá o que eu tenho, mano. Se tu dá o padrinho, mano. Cuidado com as coisas do banco. Então, como é uma ideia? Você entra aí em cima. Mas assim, isso é o problema da própria pegada da edição, né? Tanto que eu dou o tempo para a produção para a edição. Se tiver tão puta, como é que eu faço? Não contei a direção, não.